Ao vivo de hoje com uma grande cantora, uma grande atriz, uma grande modelo, chamada Maria Luísa. Tu é tudo isso mesmo? Tu é atriz, tu é modelo e tu é cantora, é isso? Atriz não. Ah, então me falaram errado aqui. Deixa eu ver aqui. O que falaram? Ela é cantora? Não falaram nada. Não falaram que ela é cantora, não falaram que não falaram que ela é atriz. Não falaram que ela é modelo? Não, modelo tu é, né? É? Eu era. Como é que foi? Como é que é? Me conta, quem é a Maria Luísa? Sou eu. É? E a Maria Luísa é o seguinte, a Maria Luísa sabe cantar? Sei. Tu gosta de cantar? Sim. O que que tu escuta em casa? Funk MPB. Funk MPB? É. Qual é o cantor de funk que tu gosta? Seria cantora. Cantora, quem é a cantora? MC Mirella. Quem é MC Mirella? O que que ela canta? Ela canta funk. Funk. E como é que é a música da... O funk é tipo assim, eu sei, da MC Mirella, aquela assim, borboletinha, tanacos, é essa? Não. Não? Não é essa? É aquela, se você quer sorrir, vai com patati. Não é essa também, não. Não. Que música, que ela canta? Ela canta funk. E como é que é a música, assim, qual é a música de funk que ela canta? Tem alguma letra, alguma? Ah, eu sei uma. Como é que é? O nome dela é Te Amo Piranha. Amiga, a gente briga, mas se ama. Te Amo Piranha. Tô passando aí pra gente se arrumar. Amiga, a gente briga, mas se ama. Te Amo Piranha. Tô passando aí pra gente se arrumar. Essa é da MC Mirella. Tu conhece alguma música da Anitta? Sim. Tu gosta da Anitta? Um pouco. Mais ou menos. O que que tem da Anitta? O que que tem no repertório da Anitta? O que que a Anitta canta? Porque eu não conheço. Eu não conheço. Eu conheço uma do como é que é? Não sei. Aquela que ela canta da... como é que é? Chegou as Poderosas. É essa? Essa é da Anitta? É. E tu gosta da Anitta? Mais ou menos. Que série tu tá, Maria Luísa? Estou no terceiro ano. Terceiro ano. E o que que tu gosta mais de fazer na escola? Brincar no recreio. Brincar no recreio. E estudar? O que que tu estuda? Quando tu estuda? Hã? Quando tu tá estudando, o que que tu gosta de... Tu gosta de escrever? Tu gosta de fazer continha? Eu gosto de quando eu tô brincando, porque às vezes é pra dar uma atividade pra gente escrever e tem um desenho do lado. Ah. E também eu gosto muito das provas. E como é que são as provas? É difícil? Não, é prova meio fácil. É. Essa semana a gente teve uma prova. Mas daí ela foi um pouco... Tu foi bem na prova, não? Sim, eu tirei nota máxima, que seria MB Parabéns. Seria? Escola. Como é que é? MB Parabéns. É a nota máxima da minha escola. Como é que é o nome da tua escola? Divino Mestre. Onde é que fica? Ela fica na Charlau. Ah, na Charlau. Tu mora em São Leopoldo? Uhum. Ah, tu é de São Leopoldo. Legal. Na tua escola, você tem atividade de música? Tem alguém que vai lá cantar? Não, eu só tenho aula de música, que a gente pega nosso caderno, a gente faz... Acho que se chama pauta, a gente faz... a clave de sol e a gente bota música, às vezes a gente adivinha quais são as notas, assim. Ah, é mesmo? Gosto. E assim, por exemplo, eu vou fazer uma coisa aqui agora. Tu sabe me dizer o que que eu fiz? Lá na escola tem aula de violão, mas eu não participo. Tu não sabe o que que é isso? É isso aqui, ó. Ah, isso é mexer no violão. Também, é mexer no violão. Mas o que que eu fiz aqui? Eu fiz assim, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. É fácil, né? Vamos fazer? Vamos lá, então. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. E agora o contrário. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Não. Dó, si, lá,
sol, fá, mi, ré, dó. É o contrário. Eu não consigo fazer. Não consigo fazer, mas assim tu consegue. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Dó. Vamos de novo. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. É uma grande cantora. Meu Deus do céu. Tu trouxe uma música pra cantar? Sim. A gente vai deixar essa música pro segundo bloco. A gente vai conversar mais um pouquinho, aí a gente vai chamar os comerciais, daí os apoiadores culturais. Depois, no segundo bloco, daí a gente vai cantar a música que tu trouxe. Tu só tem essa música ou tu tem mais uma que tu gosta que a gente possa cantar agora? Por exemplo, tu conhece essa música aqui, ó? Ó. Assim, ó. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu assim, sem você. Como é que é? Futebol sem bola, piu-piu sem frajola, sou eu assim sem você. Por que é que tem que ser assim? O meu desejo não tem fim. Bonito. Eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Então, eu não existo longe de você, e a solidão é meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Eu não existo longe de você. Com vocês agora, Maria Luísa, vai! Eu não existo contigo. Conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Gosta dessa música? Gosto. Vocês cantam lá na escola? Não. Não cantam lá? A gente não canta, mas só na aula de violão. E tá, eu não participo. Então assim, ó, tu vai chegar pra tua professora da aula de violão e vai dizer pra ela, segunda-feira, quando chegar na aula lá... É segunda? Uhum. Vai conversar com a professora e vai dizer, a gente podia cantar aquela música Avião Sem Asa. Todo mundo gosta dessa música. É que nem Parabéns Pra Você, todo mundo gosta de Parabéns Pra Você. Né? Tu tem quantos anos, Maria Luísa? 8. E tu faz aniversário que dia? 9 de abril de 2009. 9 de abril de 2009 tu nasceu? Não. Não é. É. Que ano a gente está agora? 2017. É isso aí. É verdade. 2018. Coisa impressionante a matemática, né? Impressionante. Tu tem 8 anos, então. Tu sabe que eu tenho uma música que se chama Abril. Sabia disso, não? Eu vou cantar essa música agora pra ti, vamos ver se tu vai gostar, tá? O nome da música é Abril, é, em homenagem à minha amiga Maria Luísa, tá? É assim. Aqui, ó. É assim, ó. Eu nasci pra viver na esperança de ver teu sorriso se abrir ao ouvir a canção que eu fiz em abril. Quando as folhas caíram, quando o sol renascer numa outra estação, quando andarmos na noite à procura da paz, na calma de Deus, no amor que nasceu, e a estrela que brilha vai sorrir outra vez, quando o outono findar, quando amanhecer, colorir nossa vida em meio à natureza, e entre abraços e beijos acabar com a tristeza. Gostou? Uhum. É bonita, né? É. Vocês gostaram? Gostaram? Bonita música. Essa música é Abril. Por que que eu fiz ela em abril? Eu não sei, eu fui fazendo e foi dando, e aí aconteceu. Tu já fez alguma música? Não. Ah, sim. Eu fiz uma pra minha escola, mas foi ano passado e eu sou muito esquecida. A única coisa que eu me lembro, mas foi de 2015, foi quando eu quebrei a cama da minha Dinda. Tu quebrou a cama da tua Dinda? Pulando em cima, claro. Não. Não? Era uma festa do pijama, digamos. Tava outra Dinda minha. Sim. Não sei se estava minha irmã, não me lembro. Estava minhas duas primas. E estava meu Dindo e minha Dinda. Daí minha prima falou, uma das minhas primas falaram: vamos atacar a Dinda Lux.
seria a outra Dinda. Daí eu falei, daí a Dinda Lu falou, vamos atacar a Dinda 5, seria a outra Dinda. Daí nós todas fomos atacar ela, ela estava em cima da cama. Era tanto peso que a cama quebrou. Uf, que boa, caiu a cama. Um dos pés da cama quebrou, eu fiquei em cima da cama. Ninguém todo se machucou, ninguém se machucou. Não. Não. Ufa. Que coisa. E essa Dinda, tu tem quantas Dindas? É só essa? Tem mais? Não, eu tenho... Dez Dindas. Um monte. Um monte de Dinda. É tanto que eu até me esqueci de algumas. E como é que é o nome da tua melhor amiga? Tu tem uma melhor amiga? Sim. Como é que é o nome dela? O nome dela inteiro é Suzana Peguevit Cobato. E ela estuda contigo? Aham. Vocês têm 8 anos, essas duas. Sim. Eu só não lembro se ela já fez aniversário. Ah, ela fez. Fez aniversário. Tu conhece essa boneca aqui? A Baby Live? Sim. É. Tu gosta dela? Um pouco. Tu gosta mais da Baby Live agora do chá? Tu gosta mais da Baby Live que faz cocô? Tu gosta mais da Baby Live que leva injeção na bunda? Qual tu gosta mais? Nenhuma dessas. Ou tu gosta mais da Barbie? Qual é a boneca que tu gosta mais? Polly. A Polly? Tu já viu o desenho da Polly? Às vezes, quando eu ligo a TV no sábado ou de manhã assim, eu consigo olhar... Sábado animado ou... A Polly, ela é riquíssima. Ela é muito rica. Então ela acorda de manhã, ela aperta um botão, aí vem uma... abre um guarda-roupa, assim, com um monte de vestido, daí ela escolhe um vestido. Aí ela tem um mordomo que fica ali ao dispor dela. É isso? Você tá trocando Barbie com... Não, mas a Polly também é riquíssima. Não, a Barbie também. A Barbie tem dinheiro que eu não sei onde é que sai tanto dinheiro, assim. E me diz uma coisa, quando é que o Ken vai parar de enrolar a Barbie e vai casar com ela? Não sei. Porque eles já estão namorados há muito tempo. Mais ou menos uns 50 anos. 50 anos? É, mais ou menos. Por mim seria 8, né? Conheço a Pois é. E o que que tu gosta de brincar em casa, assim, além de boneco? Tu gosta de cantar? Eu não canto muito, eu só canto quando eu tô indo pro chuveiro, às vezes. Cantora de chuveiro. E quando tu fica cantando no chuveiro, a mamãe e o papai não chegam batendo na porta assim, filha, sai daí, porque já tá meia hora aí cantando. Sim, não, já deu. Não. Sim, não? Não. Às vezes minha mãe fala, Luísa, sai do banheiro, já deu. E tu tem irmãs, tem irmãos? Não, só tenho uma irmã, mas é só por parte de pai. Ah, e como é que é o nome dela? Isabel Nascimento da Silva. E vocês se dão bem? Sim, às vezes a gente briga por causa dos brinquedos. Quantos anos ela tem? Ela tem 9. Tem 9. Mas a gente nasceu no mesmo ano, A gente só tem 8 ou 9 meses de diferença. Que legal! É legal ter uma irmãzinha assim, que daí... Mas briga é normal? Briga, a gente sempre briga com o irmão. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer um intervalo aquele pro segundo bloco, e aí no segundo bloco vocês vão ouvir a voz dessa mocinha aqui, Maria Luísa, cantando uma composição do Nando Reis, né? É isso? Beleza. Então no segundo bloco a gente vem com mais Maria Luísa nessa semana, nesse dia aí, nesse dia das crianças, nesse mês da criança que a gente está dedicando aí a essa galera que canta, que faz um monte de coisa, que inclusive quebra a cama, né, pulando em cima da cama. Então, daqui a pouco a gente retorna.